Olá, você acompanha agora o NBR Entrevista. A Embrapa Agroenergia está realizando testes para identificar novas matérias-primas para a produção do etanol de segunda geração. Sobre esse assunto, eu converso com Daciana Rodrigues, pesquisadora da Embrapa Agroenergia. Muito obrigada pela sua presença, Daciana. Obrigada também pelo convite. Qual a importância dessa produção do etanol de segunda geração? A produção de etanol de segunda geração, né, que é o etanol a partir de biomassa, ela favorece o aumento da produção global de etanol, né? É um complemento para a produção do etanol de primeira geração. Que é uma demanda do mercado, né? Exatamente. Então, o que a gente percebe, né, é que isso pode viabilizar a produção global de etanol no país. Essa é uma grande vantagem. É, uma outra vantagem de utilizar a biomassa agora para a produção de etanol é que você pode reduzir áreas cultiváveis, né, também. Por exemplo, o aproveitamento do bagaço de cana para a produção de etanol é um resíduo que já está na usina e que pode ser aproveitado, né, degradado também para aumentar essa produção de etanol. Sem precisar ampliar a área de plantação, né? Exatamente. E também esse bagaço que já está presente na usina, ele vai ser utilizado unicamente para a produção de biocombustível. Não é algo que vá prejudicar a alimentação ou qualquer outro uso. E já está sendo usado o bagaço da cana? Esse bagaço ele tem sido usado também, né, em caldeiras para geração de energia, também para geração de energia elétrica. Entretanto, devido a esse aumento na produção do etanol de primeira geração, um excedente de biomassa, né, já existe e certamente com a tendência de aumentar a produção de etanol, esse excedente, né, essa biomassa, por exemplo, palhas, ponteiras, o próprio bagaço, eles tendem a acumular, tendem a se tornar um resíduo. Então, é o desenvolvimento de processos para o aproveitamento destas biomassas residuais, né, na produção de etanol é importantíssimo. Traz benefícios para o meio ambiente, né? Com certeza. E, no final das contas, aumentando a produção também no bolso do consumidor deve ter um efeito, né? Certamente teria, né? A gente suprindo a necessidade, né, a demanda do mercado e conseguindo desenvolver um processo de baixo custo para aproveitamento dessa biomassa, certamente isso vai ter um forte impacto também no custo do etanol. E quais são as espécies que vocês estão pesquisando? Atualmente, nós estamos desenvolvendo pesquisa em 4 biomassas principais. Uma forrageira, estamos utilizando também o bagaço de cana como uma das biomassas, o sorgo e eucalipto. Sorgo do milho. Sorgo sacarino. Ah, sacarino. Sorgo sacarino. Certo. E eucalipto? Eucalipto. São essas espécies. Agora, como é que estão as pesquisas para cada uma dessas espécies? Então, esse é um desafio grande, né, que muitos centros de pesquisas têm estudado. O bagaço de cana é uma das biomassas que tem sido mais investigada, né, quanto à sua aplicação para a produção de etanol. Entretanto, estamos buscando espécies alternativas, porque para cada uma delas vai existir um processo ideal em que você consiga obter etanol com um preço reduzido. Por exemplo, a forrageira é uma espécie de fácil desconstrução. Quando eu falo em desconstrução, eu estou falando que a biomassa ela é composta de 3 componentes principais: celulose, lignina e hemicelulose. As frações de hemicelulose e celulose podem ser utilizadas para a produção de etanol. Hemicelulose, nós dizemos que são pentoses, né, são açúcares, ciclos de 5 carbonos, que podem ser utilizados também para a fermentação. Entretanto, por estar presente numa fração menor, o interesse, né, por enquanto, em pesquisa, é mais voltado para a celulose. Entretanto, a hemicelulose também pode ser aproveitada para a produção de etanol. Mas é uma pesquisa que ainda está caminhando mais lentamente do que aquela pesquisa voltada para o aproveitamento da celulose, que é a fração maior e que é um processo mais fácil, digamos assim, mais fácil de produção de etanol. Uhum. Porque a partir das hexoses que vem dali, né, que são glicoses, o processo para a produção de etanol já está estabelecido.
Então, a desconstrução da biomassa é uma etapa fundamental para o desenvolvimento desse processo de produção de etanol. Então, a celulose, ela é uma cadeia longa, composta de vários bloquinhos, que é a glicose. E a quebra dessa cadeia longa, nesses bloquinhos, é que vai viabilizar a produção de etanol em seguinte, um processo fermentativo. Então, cada biomassa, por exemplo, a forrageira tem um percentual de celulose, tem um percentual de lignina, tem o seu percentual de hemicelulose. O bagaço de cana tem outras proporções entre essas três frações. Da mesma forma, o eucalipto também tem outra proporção. Qual é o mais vantajoso? Você já tem essa noção? Essa pergunta é exatamente aí que eu queria chegar, né? Qual delas é a melhor? Então, nós estamos estudando, por exemplo, a forrageira seria mais fácil de desconstruir, porque ela tem essa fração de lignina, uma dos componentes da biomassa. Esse componente, ele é a proteção da planta, vamos dizer assim. Então, ele dificulta a desconstrução da celulose. Como a percentagem de lignina nas forrageiras é baixa, nós entendemos que esse material seria um material mais fácil de produzir etanol. Por outro lado, né, tem a grande vantagem, por exemplo, no bagaço de cana. É um material que já está dentro da usina e tem que ser aproveitado. É um resíduo, tem que ser aproveitado. E daqui a pouco teremos os excedentes, né? Então, apesar dele ter um teor de lignina maior, de ser um material mais difícil de desconstruir, existe essa grande vantagem. Já está lá dentro da usina e está lá em grande quantidade. Então, é praticamente a maior vantagem do bagaço, né? O fato sorgo. Dele já. O sorgo, ele é um parente, né, da cana-de-açúcar. Ele gera, além da biomassa, ele tem o caldo, que tem a sacarose presente em grande quantidade, e pode ser também aproveitado para a produção de etanol. Então, é uma... E também tem baixo teor de lignina, né? Também tem outra vantagem no sorgo. O eucalipto é o que tem a maior, vamos dizer assim, concentração de lignina na sua composição. Então, esse é um material de difícil ataque. Qual é a grande vantagem? O percentual de celulose lá também é alto. A umidade dessa madeira, né, é bem baixa. Então, se eu tenho um quilo de eucalipto, se eu tenho um quilo de uma forrageira qualquer, certamente nesse quilo de eucalipto eu vou ter mais celulose, ou seja, vou produzir mais etanol do que se eu tenho um quilo de forrageira. Isso é uma vantagem para o meio ambiente em termos de área plantada, né? Certamente. Agora, existe essa coisa de que o eucalipto não faz bem para a terra, isso é real? Esse é um assunto agronômico, então não tenho competência para responder se prejudica, se não prejudica, mas eu acredito que se partir de um planejamento, né, do cultivo dessa espécie, certamente não haverá problemas. Muitos para replantios, a produção. Florestas replantadas são eucalipto, né? Sim, exatamente. Agora, como é que estão sendo desenvolvidas essas pesquisas? Você falou das vantagens e desvantagens de cada uma dessas espécies, né? Parece que ainda não a ideia não é, né? Escolhemos uma e vai ser essa. Podemos ter alternativas, podemos ter todas utilizando, né? Mas qual a vantagem de se utilizar a forrageira, em que região? Vai depender de muitos outros aspectos também, né? A seleção de uma biomassa para a produção de etanol. Por exemplo, nas regiões onde cana não é cultivável, pode-se escolher uma outra biomassa, né, para ser cultivada para esse fim. Todas essas, quer dizer, tirando o bagaço da cana, né, que está ligado à plantação de cana, todas as outras, elas poderiam ser plantadas em outras regiões em que cana não é possível plantar? A forrageira, eu diria para você que sim, né? Agora, o sorgo, eu já acredito que já é mais limitado. E eucalipto também, né? Não dá para chegar e fazer uma floresta de eucalipto em qualquer... Sim. Agora, alguma dessas já é possível começar a ser usada em breve? Em que pé está isso? Acredito-se que pelas facilidades do bagaço de cana, né, dos vários estudos que já foram feitos em cima dessa biomassa para a produção de etanol, acho que esse é a biomassa que tende a ser usada primeiro para a produção de etanol. O bagaço de cana é o,
É um forte candidato a ser o primeiro a ser... Em termos de energia elétrica, industriais, já está sendo, né? usado, sim, né? Ele já é aproveitado na própria usina, né, para aquecimento das caldeiras e para geração de energia elétrica, sim. Ele já é aproveitado desse tipo. E essa pesquisa, ela está sendo realizada em todas as unidades da Embrapa, está sendo realizada em todo o país? Como é que está sendo desenvolvida? Não em todas as unidades da Embrapa, né? Mas várias outras... estudam, por exemplo, uma biomassa em particular. Outras unidades concentram o seu estudo em eucalipto, né? E o processo de produção de etanol, ele pode, como se diz, ser feito de várias maneiras. Então, por exemplo, uma unidade lá no Ceará está investigando a hidrólise ácida para produção, para gerar glicose. Diferentes metodologias. Exatamente isso. Diferentes metodologias estão sendo usadas por diferentes unidades, a fim de definir qual é aquela que vai permitir você obter o etanol a partir de um processo limpo, né, também. Existe a preocupação de não simplesmente produzir, mas produzir através de um processo que seja limpo, um processo verde, né, ambientalmente favorável, digamos assim, que não vai gerar resíduos e que haja o máximo aproveitamento dessa biomassa. Por exemplo, estamos interessados na celulose, mas existe algo ali também que pode ter um grande valor, né, que é a lignina e a hemicelulose. Dali podemos tirar também outros produtos com valor até maior do que o do etanol. E esse selo verde cada vez vai ser mais valorizado no mercado também, né? Sim, certamente. Então a Embrapa, nesse momento, estamos buscando processos alternativos aos processos que já existem nesse sentido, de ter processos mais limpos e eficientes para a produção de etanol. E não existe, então, ainda uma perspectiva de quais os estados que vão estar nessa produção, mas vai ter impacto econômico bom para os estados, né? Com certeza terá impacto econômico e bom, na verdade, sim, a pesquisa está sendo desenvolvida na Embrapa Agroenergia, mas, na verdade, com a intenção de aplicar em todo o país. Os resultados, na verdade, a gente visa, né, atender a demanda em todo o país, né? Porque a gente está ajudando aqui na Embrapa Agroenergia, que a pesquisa vai ficar mesmo voltada só para cá. E o que você considera aí para a gente encerrar os grandes desafios nessa área? Os grandes desafios nesse momento, né? Seria, a gente está buscando, estudando várias maneiras de obter a biomassa ideal para a produção de etanol, produzir etanol de baixo custo e viabilizar esse processo verde. A escolha da biomassa vai levar em consideração, né, lógico, a competição pelo alimento. Então, será buscada uma biomassa que não entre em conflito com a produção de alimento. Que essa é a grande discussão. Isso, né? É uma grande discussão. Nós estamos também atentos a esse detalhe na pesquisa. E o objetivo principal, né, viabilizar essa produção de etanol e produzir com baixo custo. Para colocar o Brasil numa posição de destaque, né, no mundo, na produção de biocombustíveis. Muitíssimo obrigada, Daciana, pela entrevista. Eu conversei com Daciana Rodrigues, pesquisadora da Embrapa Agroenergia, sobre testes que estão sendo realizados para identificar novas matérias-primas para a produção do etanol. Se você quiser mais informações, acesse www.cnpai.embrapa.br. E você pode rever esta e outras entrevistas pela internet no www.youtube.com/tvnbr. Obrigada pela sua companhia e continue com a gente. NBR, a TV do Governo Federal.